Na manhã dessa segunda-feira, o prefeito de Piuí, Paulo César Vaz, anunciou em coletiva de imprensa o projeto de lei que visa implantar o serviço de transporte público gratuito na cidade. O projeto foi apresentado para o presidente da Câmara Municipal, Wilde Welles de Oliveira, e agora seguirá os trâmites legais de votação. Será implementado duas linhas na nossa cidade, são três ônibus, mais duas linhas rodando de forma contínua, esse é o nosso projeto. Um ônibus novo, com acessibilidade, e provavelmente vai ser um micro-ônibus ali com capacidade de 40 pessoas, né? Já hoje cedo eles fizeram o percurso novamente, a gente estava discutindo agora há pouco, Wilde, em torno de 1h10, 1 hora cada percurso desse. A intenção é que o circular comece a rodar às 5 horas da manhã até às 10 da noite, de segunda a sexta-feira, e de sábado de 5 horas da manhã até às 16 horas. Logicamente, para toda a população, que eu sei que isso aqui vai atingir milhares de pessoas, é um projeto que nós pensamos, não é um projeto, às vezes, perfeito, como nada na vida é perfeito. Então, ele pode sofrer algumas adequações, mas nós da Prefeitura, Wilde, nós temos que ter um projeto, porque após a fase de aprovação na Câmara de Vereadores, nós pegamos essa lei, aí o prefeito sanciona a lei, e aí sim abre um processo de edital de licitação para as pessoas que estiverem interessadas em participar desse projeto aqui na Prefeitura de Piuí. Por quê? Tem que ter as linhas, porque a licitação é feita por quilômetro rodado, então tudo isso tem que vir especificado no edital que será publicado assim que nós tivermos esse projeto de lei aprovado pela Câmara Municipal de Piuí. Bem, o prefeito falou também da estimativa de custos desse serviço. Nós temos uma estimativa de custo, e lógico, para as pessoas entenderem, aproveitando a sua pergunta, toda vez que nós mandamos um projeto de lei para a Câmara, o ano que vem nós estamos no ano eleitoral, 2024, então não podemos conceder benefícios novos à população. Então, o projeto de lei está sendo enviado esse ano, respeitando todas as legislações, e ali tem o quê? A dotação orçamentária, da onde que esse recurso vai sair para bancar, né? Financiar esse tipo de política pública. Esses recursos para bancar esse serviço no ano que vem são recursos próprios da Prefeitura Municipal de Piuí. As prefeituras no Brasil inteiro estão passando um momento muito difícil em relação à queda de arrecadação. E aí muitas pessoas podem questionar, mas como é que você vai aumentar a despesa sendo que a prefeitura está diminuindo a receita? Porque nós, juntos, fizemos uma programação. Então, nós estamos no mandato desde 21, 22, 23 e 24. Se eu estivesse pegando a prefeitura, assumindo hoje, às vezes essa política pública não sairia do papel. Nós temos aqui um esboço das ruas, né, onde esse transporte vai passar, que o Wallace montou, e nós temos uma estimativa de quilômetros, né, que esse ônibus irá percorrer. Tudo depende da licitação, para te dar um valor exato do quanto que vai custar. A nossa exigência será três ônibus novos, com acessibilidade, conforme eu acabei de falar, e essa licitação ela é feita por quilômetro rodado. Então, logicamente, nós vamos ter as linhas, e vamos supor que cada linha vai rodar 300 quilômetros no dia. 300, vamos supor que for R$10 quilômetro rodado, vai dar um valor X. Se for 7, 8, dá outro valor. Então, depende do valor da licitação. Mas nós estamos numa estimativa de gasto, então, de 100 a 110 mil reais por mês com o transporte coletivo nessas duas linhas sendo operadas com um ônibus reserva. Bem, ainda segundo o chefe do Executivo Municipal, os ônibus serão equipados com câmeras, ar-condicionado e vão oferecer também acessibilidade para pessoas com mobilidade reduzida. A nossa exigência no edital será ônibus novos, com câmera. Vai ter a roleta, mesmo sendo transporte de gratuidade, mas vai ter a roleta até para computar o tanto de pessoas que estão usando esse transporte e com plataforma de acessibilidade, entendeu? E com ar-condicionado também. Temos uma intenção, mas isso daqui não está certo ainda, de fazer um aplicativo do transporte coletivo. Mas isso assim, esse é só um sonho, né? Um pensamento, mas nós não temos ainda orçamento disso, quanto é que custaria, se é possível não implementar. Então, essa é uma intenção também da administração, mas assim, é um sonho, né? O transporte vai virar realidade, isso é certeza. Mas essa é a questão do aplicativo, nós estamos programando, quem sabe, a depender de custo, nós possamos implementar também.